E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Papo Nerd. E hoje nós vamos dar sequência ao nosso curso de Ghidra. Hoje galera, para começar o que a gente vai fazer vai ser o seguinte. A gente vai criar um código em C aqui, vou compilar ele e tudo mais. E esse código vai ser o nosso código base para as outras aulas. A cada começo de aula a gente vai adicionar novas linhas de código, né, nesse código aqui. E no fim a gente vai acabar fazendo um crackme simples, né, só para a gente trabalhar em cima dele. Com o Ghidra. Eu vou estar utilizando essa ideia aqui, o CodeBlocks, mas fica à vontade para utilizar a ideia que você quiser. O código vai ser C, vai ser puro. Eu vou chamar esse código de analyze-me. Eu vou partir aqui do pressuposto que você conhece a linguagem C, né? Está um pouco familiarizado com ela. Se você não conhece ou ainda não assistiu, assista o nosso curso de programação moderna em C, senão você vai acabar ficando meio perdido nisso daqui. No caso, eu vou chamar uma função do Windows, né, da API do Windows, chamada MessageBox. Não precisa se preocupar muito com os parâmetros, não. Aqui no caso vai ser o título, né, da Message Box e beleza. Aqui eu vou compilar e rodar. Funcionou. Isso aqui resultou num binário, né? E esse binário vai ser o binário que a gente vai trabalhar ao longo do curso. A gente vai criar um novo projeto aqui. A gente tinha criado um projeto na outra aula, mas agora a gente vai criar de fato um projeto para trabalhar nas aulas, né? Aquele outro projeto lá foi só para teste, né? Agora a gente vai criar de fato um projeto pro curso. E não vamos trabalhar, obviamente, com o Firefox, né? Porque o binário do Firefox é muito grande, complexo e tudo mais. No caso aqui eu estou abrindo o Ghidra. Beleza, aqui a gente tem o nosso Project Manager. Eu vou apertar Ctrl N para criar o projeto. Aqui eu não vou cobrir os passos, né? Para criar um projeto, porque isso já foi visto na última aula, eu só vou de fato criar, chamo ele de curso Ghidra, criar ele na nossa pasta projetos, apertar I para importar um arquivo e vou importar o arquivo do Analyze. De primeiro ele vai dar aquelas informações, né, sobre o formato do arquivo e tudo mais, e depois ele vai prosseguir para importar o arquivo. Aqui no Project Manager, ele já foi explicado um pouco, né, mas ele possui algumas informações bem interessantes. Não só informações, mas funcionalidades também. Por mais que ele seja simples, ele possui várias funcionalidades bem interessantes. Considerando que você tenha... O que é aquelas informações, né? Considerando que você tenha vários projetos com vários arquivos, às vezes você quer filtrar alguma coisa ou trabalhar de forma diferente com cada um. No caso, ele permite você trabalhar com Workspace. O que são essas workspaces? Supondo que você tenha ferramentas diferentes. Por exemplo, aqui são as ferramentas que estão disponíveis, né? Eu tenho o Code Browser, que é o principal, que aparece lá o Compiler, o Disassembler e tudo mais. E aqui eu tenho a questão de versionamento, né? Ferramenta de versionamento. Se você tiver mais, por exemplo, você quer trabalhar com Analyze-me, você quer usar só o Code Browser. Aí você vai e abre só com o Code Browser. Agora você quer testar uma nova ferramenta e quer trabalhar com ela de forma isolada. Então você cria um workspace e você trabalha só com aquela ferramenta. Você pode criar uma ferramenta nova, importar, exportar nessa opção aqui. Tudo bem? E no caso aqui no project a gente pode ver a questão de workspace, a gente pode adicionar, deletar, renomear, enfim. No caso a gente vai ficar com o nosso workspace principal. Outra coisa interessante é a forma de visualização. Se a gente clicar aqui, a gente trabalha com o formato árvore, né? Se a gente clicar aqui, a gente começa a ver em formato tabela, que ele mostra informações, né, um pouquinho mais detalhadas, por exemplo, a data que ele foi modificado, o path, né, que aqui no caso ele está no root, porque se a gente der uma olhada aqui, ele está logo no root do projeto, né, aqui é o projeto em si, o arquivo está logo no root do projeto. Isso aqui com vários arquivos é bem legal, porque você consegue comparar, organizar e tudo mais.
Se a gente quiser, por exemplo, fazer uma busca, a gente pode filtrar. Se a gente clicar nessa opção aqui, a gente pode escolher o tipo de filtro, né? Começa com, contém, expressões regulares, por exemplo. Eu quero todos os arquivos que terminam com .exe. Agora contém, por exemplo. Posso dizer que contém .ly. Contém, vai se colocar qualquer outra coisa. Ele não vai achar, porque enfim, não tem nenhum padrão que bata, né? Essas são praticamente as opções do Project Manager, né? As opções, digamos, mais úteis, né? As principais dele. Se você estiver trabalhando como servidor, aqui que você vai manusear isso daí, né? Aqui que você vai gerenciar isso, mas não vai ser o caso, a gente não vai trabalhar como servidor nesse curso. Eu vou dar dois cliques aqui para executar o Code Browser. Vamos deixar aqui como padrão, né? O analyzer. Vou pedir para analisar no padrão. Nessa aula a gente vai ver duas ferramentas, tá? Duas features que tem dentro do Code Browser. Duas features bem simples, mas muito interessantes, uma análise muito poderosas, né? Se a gente vier aqui em Window, a gente vai conseguir ver todas as possíveis janelas que a gente pode deixar aberta, né? Aqui no Code Browser. Algumas já estão, como por exemplo, o Disassembler aqui, o Decompiler, árvore de programas, enfim. Outras não estão, mas elas podem estar. Por exemplo, se a gente clicar aqui em Strings definidas, né, Defined Strings, ele vai mostrar para a gente todas as strings que ele achou. Ele mostra a localização, né, o endereço. Aqui a string em si, e aqui o tamanho dela. No caso aqui é um array de char, né, de 8 bytes, aqui um array de char. 2 bytes, né, que aqui no caso é o MZ, é o Magic Number do cabeçalho IPR. Esse DS aqui quer dizer que é variável, né? Se a gente colocar o mouse aqui em cima do Disassembler, ele vai dizer que aqui o tamanho é 11. Se a gente vier aqui, ele vai dizer que o tamanho é 42. Isso é variável. Essa funcionalidade é uma funcionalidade bem simples, mas bem poderosa. Aqui a gente pode ver várias coisas interessantes, por exemplo. Logo de cara a gente consegue ver a nossa string aqui, né, que é mostrada no message box, a string lá mundo. E numa análise isso é bem legal. A maioria dos disassemblers, parsers, né, de binários e tudo mais, tem essa funcionalidade, o Ghidra também tem. Outra funcionalidade bem legal, que a maioria também tem, mas o Ghidra ele tem algumas opções interessantes de visualização, é o DumperX. Se a gente vier aqui em cima, em Display Bytes, ele vai, de fato, mostrar o DumperX para a gente. O que é um DumperX? É simplesmente o que o nome diz, né? Ele vai dumpar os bytes, né, em formato hexadecimal. Mas também em outros formatos, né? O hexadecimal é simplesmente a forma de visualização. Mas o que ele vai fazer é simplesmente dumpar os bytes e mostrar para a gente. No caso aqui ele mostra a localização, né? No caso aqui é o base address, é o endereço base, que o binário vai ser carregado em memória. Aqui ele mostra o fim. Se a gente descer aqui, ele vai mostrar o fim para a gente, aqui. Aqui ele mostra qual é o set, onde começa o endereço e onde a gente está, né? Esse insertion aqui, se a gente clicar, ele mostra onde a gente está. No caso aqui ele vai dar 400.001, por exemplo, que começa com zero, né? 400.002 e por aí vai. Se a gente clicar aqui, a gente vai conseguir mudar as opções de visualização. Outra coisa bem interessante é que você pode agrupar e dizer quantos bytes você quer que sejam mostrados aqui. No caso, o padrão é 16, né? Ele mostra 16 bytes por linha. A gente pode agrupar, por exemplo, eu posso fazer grupos de 8. Ele vai mostrar 8 bytes, dá um espaço, 8 bytes, pela linha. 8 bytes, dá um espaço, 8 bytes. Você pode, por exemplo, fazer grupos de 4, que também é bem interessante. E por aí vai. O que a gente pode fazer também é mudar a forma de visualização. Por exemplo, aqui eu estou mostrando o byte em hexa. Se eu clicar aqui em ASCII, ele vai adicionar outra forma de visualização. Ele vai mostrar a representação desses bytes aqui em ASCII. E caso não tenha uma representação válida, vamos dizer assim, ele mostra um ponto, que é o padrão dos dumpers hexa. Se a gente colocar, a gente pode colocar mais de um, no caso mais de dois, aqui binário, por exemplo. Ele vai mostrar literalmente em binário, mas se você colocar muito, talvez a visualização não seja
muito agradável. Duas funcionalidades aqui bem interessantes, duas formas de visualização bem interessantes são as seguintes. Uma delas é o endereço. A gente pode ver que tem vários pontos aqui e tem um número 1 aqui. O que é esse número 1? Se a gente clicar, a gente vai cair no campo específico. O ImageBase. O que é esse ImageBase? Esse ImageBase é um campo do optional header, né, um cabeçalho dentro da estrutura do PE, e dentro dele contém o endereço base, de fato, que o binário vai ser carregado em memória, que no caso é 400.000. O que está dizendo aqui? Né? Isso aqui é Little Indian, por isso que ele está invertido, né, as bases invertidas, mas isso daqui é 400.000. E de fato esse endereço, ele é válido. Dentro do processo, a gente consegue chegar nesse endereço. Por quê? Porque ele começa aqui, né? Então, nada mais. Faz sentido a gente conseguir chegar nesse endereço. Então, ele marcou esse 1 aqui, dizendo que esse endereço é o endereço que a gente pode chegar dentro do range do processo. É um endereço válido, vamos dizer assim. Outra opção bem legal é essa aqui, do disassembled. O que é essa opção? A gente pode ver um monte de pontos aqui que vão mostrar lugares quaisquer, né? Se a gente vier um pouco mais para baixo, a gente vai ver uma porrada de quadrado aqui. E o que é esse quadrado? A gente pode ver que quando a gente vê no disassembly, tem um monte de bytes zerado aqui. O que aconteceu foi o seguinte, o disassembly não conseguiu traduzir isso daqui. O que é o byte zerado? Não é uma instrução válida, não é uma instrução assembly válida. Então ele mostrou esse ponto de interrogação aqui. Porque o byte é zerado, ele não conseguiu traduzir a instrução, né? Mapear ela, dizer qual ela é. Então ele colocou um ponto de interrogação e aqui no dumper ele mostrou um quadrado. Isso é bem legal porque se a gente simplesmente bater o olho aqui e arrastar, a gente vai ver que tem uma sequência de bytes zerados nessa região aqui. Tudo isso daqui são bytes zerados. Isso também é bem interessante numa análise. Ó, tudo isso é um range de bytes zerados. Tem mais aqui no caso, se a gente ver para baixo ele vai mostrar todos. Tudo isso são formas, né, de visualização, você pode trabalhar com o que você preferir. Outra coisa bem legal, que a maioria dos dumpers também tem, e o Gidra também tem, é a parte de edição, né? Você pode literalmente editar os bytes diretamente. O que acontece? Ele está em read only aqui, né? Se a gente tentar clicar duas vezes, apertar qualquer número aqui, ele não vai editar. Isso para evitar acidentes, né? Às vezes você pode esbarrar em alguma letra, algum número, e ele escrever aqui e mudar alguma coisa dentro do arquivo para você sem querer. Se a gente clicar aqui, ele vai abrir para edição, vai ficar vermelho isso daqui, e se a gente digitar qualquer coisa, ele vai alterar para a gente. Ele vai dizer que esse range aqui foi alterado. Algum byte aqui, um ou mais no caso, foram alterados. Ele vai ficar em vermelho, a gente pode clicar aqui de novo para ele voltar para o read only. Isso aqui vai ter mudado, ó. Agora tem a letra A em maiúsculo aqui, que é o byte 41. E representação de ASCII, né? Enfim, vai ficar aqui alterado. O que a gente pode fazer também é o seguinte. A gente pode copiar, se a gente clicar isso daqui, a gente pode copiar uma quantidade em bytes, se a gente marcar isso daqui, a gente pode copiar. E o DumperX, as funcionalidades dele são praticamente essas, né? Ele não tem, assim, muita coisa para você ficar editando, clicando e tudo mais, mas a visualização dele por si só já ajuda bastante para, enfim, se a gente quiser olhar alguma coisa da estrutura, a sequência de bytes zerados, enfim, isso é bem legal. O que a gente pode fazer também é trabalhar com várias features aqui dentro, né? Porque ficar com todas na tela assim não é muito legal se a gente deixar, vamos supor, várias abertas assim, um espacinho aqui, um outro espacinho aqui, um outro espacinho aqui, a visualização não vai ficar agradável. Então, se a gente, a cada nova janela que a gente abre aqui, por exemplo, vou abrir uma outra aqui, ele vai abrindo uma aba aqui embaixo e a gente pode trabalhar com essas abas. Isso é bem legal na visualização, né? Se a gente abrir mais, ele vai aparecer uma setinha aqui para a gente trabalhar com elas. E isso é bem legal, isso facilita na visualização e tudo mais. Essa aula vai ser só isso, tá? Eu acho que, por mais que sejam duas funcionalidades bem simples do Gidra, elas são bem poderosas e ajudam bastante nessa análise. Eu espero que vocês tenham gostado e qualquer feedback que vocês tenham, dúvidas, fiquem à vontade para
para deixar nos comentários, no portal, no canal do Discord, enfim. E muito obrigado, pessoal, e tchau!